Boas pessoal, estamos aqui de volta com vocês para mais um vídeo e de regresso ao metal português. É verdade, é verdade. É verdade. E o que é que vamos ter aqui? Vamos ter mais uma banda nova, claro, metal português, é só vamos divulgando bandas novas que desta vez vai ser os Dalian. Exatamente, que Dalian. São de Leiria. Exatamente, exatamente. Ou seja, o que é que nós temos na banda? Temos o André Fragoso, o baterista e o percussionista. Temos o Leandro Faustino, que é um dos guitarristas. Temos Ricardo Carniça, que foi pedido por ele. Exatamente. Pronto, grande abraço para o Ricardo. Grande abraço, Ricardo. Hã? Ricardo. Pronto, é o guitarrista e é os back vocals. E faz back vocals. Exatamente. É. E depois temos o Carlos Amado, também que é vocalista, guitarrista. E tenho aqui a dizer que é Portuguese Guitar, ou seja, deve ter a guitarra portuguesa. Ou guitarra acústica, ou uma chave. Exatamente, exatamente. Okay. E outras é... Sei que esta banda, atenção, não tem baixista, Zé. Mas o baixo está lá, Zé. Ok, muito bem. É três guitarristas, né? É verdade. Falámos do álbum, Zé? Será que falámos do álbum? É do álbum Automata. É Automata, exatamente. Eu também falaste disso, que é mais em 2018. Pronto. 2018, exatamente. E pronto, vamos para o vídeo, está tudo dito. Vamos então para o vídeo do Stalin e a música que é de The Nun from... Azrael, exatamente, ou seja, o estilo, para aquilo que percebi, tem death metal, tem thrash, tem sinfonia e... Promete, promete. Mais alguma coisa. Promete, meus amigos, isto parece ser uma boa banda, por isso, vamos lá, Zé, vamos lá. Vamos. Ora então, cá estamos de volta, pessoal. Exatamente. Então, Dalian, com a música The Nun from Azrael, pronto, que é o vídeo oficial do álbum Automata. Automata, exatamente, por isso... Vamos nos preparar e vamos então ver a música, estamos ansiosos, pessoal. Uma banda aqui da nossa zona, ainda por cima. Vamos isso, é? Vamos lá então, Visa. Vamos lá. Vamos. Zé, o que eu tenho aqui a dizer e vou dizer já. Diz. Carlos Amado, vocalista e o terceiro guitarrista, que eles são três guitarristas, é? Primeira banda, uma banda diferente, hã?
Estou a gostar bastante da sonoridade deles. É mesmo, notas a diferença, pá, não é bem, não é igual a muitas bandas também a gente ouve aqui. Temos não há qual. Comparação, Zé, não, isto é único, Zé, isto é notas único, logo, Zé. Notas logo o dedo da própria banda, notas que é único e diferente de tudo o que já ouviste. É pá, estou a gostar bastante, mas é muito, Zé, muito bom. Temos isto em Leiria, Zé. Muito bom. E o Ricardo também tem uma boa voz. Voz bem também. Ganda Ricardo. Ganda Ricardo, sim, senhor. Guitarrista. Estou a ficar. Guitarrista e vocalista. Vocalista, muito bom. É verdade. Mas como eu estava a fazer o Carlos Amado, ouve o growling deles, é. Não é nada fácil dizer aquele growling que ele faz. É, muito exatamente. Forte, e depois também teve aquele growling, certamente deve ser a parte aguda. Aí fez-me lembrar um bocado do Cradle of Filth. Sim, alguma aí, aí também concordo. Pronto. Algumas partes fez-me lembrar, sim, também exatamente. Cradle of Filth. É exatamente. Verdade. E o próprio baterista, também o André Fragoso. Muito bom, grande baterista mesmo. Aqueles. Oh, Zé, tudo bom, Zé. Não sabemos o nome técnico, sei que isso é o nome mesmo técnico, onde é aquela parte de banda rápida. E o Leandro também, que o Faustino, também que é outro guitarrista. Pronto, são os três, não é? São os três. É pá, excelentes. É pá, sério, Zé. É. Muito bom. Ovo da Podi, são únicos, Zé. Pronto, isto também é um death metal, também tem incluído. Sim, exatamente, mas também variam por outras nuances, vão por outros lados, exatamente. Outros caminhos. Isso também é o que me está a surpreender e estou a gostar bastante. Tinha um coro por trás, e tinha então a violinista, mas era aquele, o grande, acho que é assim que se chama, não é, Zé? Sim, o violão, não sei. É, deve ser assim, exatamente. É pá, os meus parabéns. Sim, ouve, muito bom mesmo. Meus parabéns. Gostei bastante dessa parte, estavas a falar mesmo do... Na parte da orquestra por trás está excelente. Assim. E o próprio vídeo, Zé. E o vídeo, bem produzido. É aquele vídeo dark, mas aquele dark brutal, meu. Estás a ver, meu? Já ficas à espera, vem ali algo. Yeah, tá, a sério. A produção está boa, mesmo ambiente que criaram para o vídeo. É verdade, Zé. Antes de ir, não se esqueçam, subscrevam o canal, olhem os likes, olhem os sininhos, epá, isso ajuda aqui os Zés, né? Claro que sim, né? Espalhem palavras de gesto também, sigam-nos nas redes sociais. Não. Facebook e Instagram. Vamos lá, Zé, vamos lá. Vamos continuar para o vídeo. Vamos lá. Oh,
Zé, Zé, mesmo de aplaudir, até visto. Meus estamos amigos. A falar antes de entrarmos nesta parte final da música, onde parámos agora, estamos a falar de música fazer cenas diferentes e notavas que a sonoridade deles era diferente. Toma lá. Agora é que viste diferença, agora não viste mais diferença ainda. Ficámos vendo, uau! Aquilo! Gostei bastante da incorporação, daquele touch de terem aquela parte da espanhola. Guitarra espanhola. E as cenas também com aquilo, não sei como é que se chama. A página de. Exatamente, esse mesmo. É isso, carcanholas, acho que é as carcanholas. Acho que é assim. Vocês percebem, essa parte espanhola ficou espetacular. E depois vai para a parte do meu agressivo. Zé! Pessoal, digo-vos mesmo, espetacular, grande som mesmo. Vocês são. Ricardo! Uma grande banda, meu. Ricardo! Obrigado! Obrigado, Ricardo! Aqui os Zés, recomendam a vossa banda, ajudem esta malta, apoiem esta malta. Exatamente, porque esta malta, meu, sabe o que faz. Exatamente. É mais outra banda, uma grande banda. São uma grande banda. Vão lá, inscrevam-se também, apoiem a banda, inscrevam-se no canal deles, sigam-nos no Facebook, pessoal. São uma grande banda, vocês como estão a ver, não se vão arrepender, eles têm muito talento. E fãs dos Dalian vão ter notícias boas brevemente, que eu sei. Eu sei! Ah, pois é, eu sei. Mas não tem! Já sabe muitas coisas. Mas é pá, a sério, grande banda mesmo. E aqui de Leiria, meu, excelente. Okay. Qualidade incrível. É das melhores bandas portuguesas que nós já vimos até agora, meu. Está mesmo no meu top 3 favoritos até agora. A banda é excelente, a sonoridade, meu. Eles têm bom talento, notas também, e a produtora também. Oh, grande surpresa. Estava à espera. Os estúdios é assim, eles fazem as gravações também, né? Depois fazem a própria mixagem do som, e eles também, né? Que é a própria banda também. Epá, mas claro, a gente também tem que saber que quem toca tem que ter aquela qualidade, como a gente exatamente. Sabe. Exatamente, os músicos também contam muito. E como o vocalista, pera, que eu tenho que ver que não sei o nome dele, pá. Peço desculpa. Ok. O Carlos Amado. Oh Zé, há de dar-lhe também os meus parabéns, que ele é dos meus top 3 vozes dos portugueses, Zé, que nós já ouvimos até aqui, agora no canal. E digo-te, uau! No todo mesmo, a banda toda no si, no geral, está no top 3 de bandas portuguesas que nós já vimos até agora, sim. Digo-te já, das minhas bandas favoritas que já vimos. E são Leiria, grande coincidência. Quando eles forem a Stereo Gun, temos que estar aí, Zé, se eles lá forem. Quando forem a Stereo Gun, ou aqui perto de Leiria também, que eles possam atuar, nós vamos lá dar certeza que queremos ir vê-los. E claro, os Zés têm todo gosto em conhecer a própria banda, porque, sério, vocês fascinaram-nos, o vosso som. E gostávamos de ter uma conversa com vocês. Quem sabe? Por isso, pessoal, não se esqueçam, peçam mais, estamos cá. Exatamente. Por isso, não percam o próximo vídeo. Nós também não. Porque nós também não.